como que você vende da renda feira? Eu disse, quanto é que passa o ador, que ele ia tirar um documento? Ele falou 350. Foi? Foi. Um taxista, ele é da Romero. Um alto, sempre ele traz a gente, desde o tempo de mãe. Não. Fala. Feijão. Tua. Feijão. Não quer não pra experimentar? Feijão, quer? Bota aí pra ver. Esse time do Nino, né? Ok, tá. Salgado, salgado. Salgado? Não. Quer carne? Fala. Carne de sertão. Uhum. Carne de sal. Uhum. Fala. Amendoim. Feijão. Feijão. Amendoim o quê? Feijão. Amendoim.